desafio de hoje é de milhões. Hoje nós vamos desafiar esse ventilador de teto com todos esses ventiladores que estão no quarto, galera. E nós já vamos começar aqui com esse Mondial. Esse aqui é o Mondial VTX. Você acha que esse ventilador vai vencer o ventilador de teto? Com certeza, né? Ah, com certeza. Eu acho que nenhum desses ventiladores vão vencer o ventilador de teto. Ô, claro que eu vejo aqui que você trouxe os teus mais rápido, né? Ô pai, todos esses vão vencer, pai. Bom, nada, cara. Então vamos testar. Ó, eu fico com o controle do ventilador de teto. O que é com controle? O ventilador de teto tem que ser com controle remoto. Claro que o controle remoto já tá tudo quebrado, galera. Não, tem hora que nem funciona mais. Mas vamos testar, Petrão. Vamos ver se eu consigo ligar ele. Opa, liguei, Petrão. Ligou. Isso, liga o teu aí. Liguemos. Ah, liguemos. Esse aqui treme muito. Liguemos? O que é liguemos, Petrão? Liguemos demais. Ah, ó, esse embala muito rápido e o ventilador de teto ele é mais lento para embalar, né, Pedro? Tem que esperar um pouquinho. Nossa, ele é muito grande e pesado. É, e ele não é tão forte, pelo que eu percebo, né? Então tem que esperar ele embalar um pouquinho. 126 watts. Quanto? 126. 126 watts esse negócio aí? Aham. Sei não, hein? Acho que é 127. Ah, então vamos lá. Eu vou ter que sair da minha posição de conforto aqui, né? Se eu quiser pegar os dois ventiladores ao mesmo tempo girando. Posição de conforto. É, aqui é a minha posição de conforto. Aí, agora pega os dois. Vamos ver, Petrão? 1, 2, 3, espera um pouquinho aí. Deixa eu ver só. Escuta o bip aqui que daí você desliga aí, tá bom? Presta atenção aqui, ó. No barulho aqui. 1, 2, 3 e... Foi. Ih, ó, demorou a desligar o teu, hein, cara? Você demorou. Você tem que prestar atenção no meu bip aqui. Quero ver, então, quem vai ganhar, galera. O teu ventiladorzinho já era. O Pietro fica com os ventiladores de mesa, galera. Aí, ó. Ele diz que os de mesa são os mais rápidos, diz que vai vencer. Eu vou ficar com o de teto. O de teto é mais rápido. O de teto é muito mais rápido. Você vai ganhar. É Ó, nada. o ventilador de teto já tá parando, né? E o teu monte aí já parou, velho. Aí, ó. Já era, Petrão. O teu monte foi pra fita, Petro. Eu avisei você. Avisei. Mas isso aqui é só o começo. Esse é fraquinho. É uns 20 Ó, meu ventilador de teto, galera, ó. Não para. Já era. Não para, Pedro. E quanto mais ele esquentar, mais ele vai soltar, Pedro. Mais ele vai se soltar e já era o teu ventilador de teto. Aliás, os teus ventiladores os teus ventiladores de mesa aí, tudo fracote. Qual que você vai escolher agora? Gigante. Ih, mais um ruim, galera. Fraquinho. Muito fraquinho. Esse aqui é o mais rápido da minha coleção. Cara, qual que é esse aí? Esse aqui é o Mondial Mega. Que Mondial Mega, Esse é o cara? Britannia Mega. Esse é um Britannia Mega Turbo. Britannia 50 Vamos virar, centímetros. vamos virar. Fraquinho, Preto. Fraquinho. Eu vou esperar ele começar a embalar. Eu vou esperar como ele Ah, eu vou esperar ele então já liguei o bichão. Olha, já começou a pegar força, ó. Já começou a pegar força, galera. É, vamos ver, Petrão. Vamos ver. Agora o meu Vamos ver. Britannia. Ó, ele vai ligar o Britannia dele. Galera, esse aí é fraquinho. 130 watts. Esse aqui vai perder em segundo, Pedro. Toma. Sabia? Deixa eu pegar de longe aqui pra pegar os dois, ó. Vamos ver, galera. Vamos ver se vai melhorar aqui, ó. Cadê aqui, ó, pra escutar o Não sei, viu? Não sei, ó. 1, 2, 3. Ó, escuta o barulho, Pedro. Escuta o barulho. 1, 2, 3 e... Foi. Ó, você tá demorando de ligar, mano. Eu tirei. Não sei, mano. Tirei a Eu minha. não sei. Eu tô Quando eu puxei, achando ele muito vai estranho, tá? desligar. Tô achando muito estranho, galera. Britannia. Opa, me dá uma melhorada na luz aí, Pedro. Britannia. Dá uma melhorada na luz, hein, Pedrão? É, vou dar uma melhorada na luz. Acho que o meu Britannia... Foi pra fita. Ô, louco, eu nem tinha visto! Eu nem tinha visto que o teu Britannia tinha morrido já, moleque! E você fica aí torcendo se teu Britannia ruim, fedido de ruim, Pedrão. agora eu vou pegar um potente. Coitado de você, Petrão. É, o meu ventilador de teto tá arrebentando com os ventiladores de mesa do Pietro. Tudo fraquinho, tudo fraquinho. Esse aqui é o mais rápido que eu tenho. É, mais rápido. Vai lá, deixa eu ligar o bichão aqui. O meu não precisa de ficar pegando em tomada, em botão, não. O meu tem um controlinho aqui, é só, É difícil pra montar. É mais fácil, cara. Só tem que meta um controle aqui e já era. Ele só demora a embalar. Quero ver agora se ganhar, que se tem coisinha preta aí que não ganha de ninguém. Não ganha, Pedro. Você acha? Não ganha. Vai, liga.
Quero ver. Quero ver. Quero ver, galera. Esse aqui, ó, 140 watts. Ó. Já era, hein? Já era o teu ventiladorzinho, Petrão. Já era. Teu ventiladorzinho já era, cara. Não vai vencer nunca, Polaco. Não vai vencer nunca. Eu tenho que sair. Cara, eu tô no meu lado de conforto aqui, eu tenho que sair. Poxa vida. Então vamos lá, pra pegar demais. Distante aqui tem que pegar os dois, né? Que senão fica mentiroso, né? Ó, vamos lá. Galerinha, deixa eu desligar. Escuta o meu bip aqui, hein, cara. Ó. 1, 2, 3 e... Não foi. Liga de volta. Ó. Ih, meu controle funcionou. Não, roubou um monte. Vou deixar porque ele vai ganhar desse teu ventiladorzinho. Você levou os 2 segundos pra desligar depois, cara. Eu tô... Esse negócio tá colando aqui. Tá colando. Não vem essa conversa não, mano. Tô vendo que é malandragem tua. Ah, ele vai ganhar. Ó, tá parando. Ah, meu Deus do céu. Não acredito que esse pretinho vai ganhar do meu ventilador de teto. Não é possível? Não tem ventilador que ganhe do meu ventilador de teto, cara. Para, eu tô... Já era, Pedro. O teu morrendo, o meu tá veloz mesmo. Não adianta soprar. Foi mais um papito. Não adianta fazer essa carinha de traquina, que já foi. Olha, meu ventilador de teto não para. Galera, apostei $1 bilhão. $1 bilhão. Nesse ventilador de teto, cara. $1 milhão? Não, apostei uma torta na cara. Quem perder vai levar uma tortada. Não apostei nada, tô de brincadeira. Não vai querer me dar tortada se eu perder, galera. Qual que é o próximo ventiladorzinho teu, farrapeiro, que você vai pegar e batalhar contra o meu? Então vamos apostar. Já era pro teus ventilador, mano. O meu já tá ligado, galera. Já liguei porque demora em embalar. Agora eu quero ver. Vai lá, Petrão. Ó, galera, quem perder vai ter que comer um giló. Giló, Pedro? Não tem giló aqui em casa, né? Pimenta, não. Pimentão? Pode ser. Pimentão. Você não... Olha, rapaz. Não, é o seguinte. Quem perder vai ter que tomar... Vai ter que tomar uma vitamina de banana. Vou descer lá embaixo, fazer uma vitamina de banana com leite e banana. E vou colocar aveia ainda, ficar bom. E daí quem perder vai ter que tomar. Eu tô... Combinado? Fácil. Então tá bom. Então vamos lá. Vitamina de banana é fácil. É? Então vamos lá, galerinha. Vamos lá, Pedro. Ó, quando dá o bip, hein? 1, 2, 3 e o bip. 1, 2, 3 e... Foi. Desliga esse negócio aí, cara. Liguei. Eu quero... Ó, galera. Já era. Ó, vou filmar assim, galerinha, ó. Só pra vocês verem que em cima tá o ventilador e embaixo tá o dele, ó. Porque... Você não desligou. Cara, desliguei. Você não desligou. Ih, galera. Não desligou, não. Liga de volta. Caramba, por quê? Mas você escutou o barulho, escutou? É por causa que você clicou 2 vezes. Será? Isso acontece, é normal. Eita. Ai. Ô, controle, não me engane, mano. Vamos lá de novo, Pedro. 1, 2, 3 e... Foi. Agora vai. Desliga um pouquinho mais. Agora você já perdeu. Ó, galera, vamos pegar os dois aqui, ó. O do Pedro vai perder, galerinha. Ó. O do Pedro vai perder. Vai perder rápido. Vai perder rápido, cara. Já era, Pedro. Ih, Pedrão. Já era pro teu ventilador, cara. O meu, olha, o meu tá moendo. O meu de teto. Galera, ele não vai parar. Eu quero perder porque eu quero tomar uma vitamina de banana. Já era, Pedrão. Já era, olha só. Vocês estão vendo as pazinhas passando aí, ó. Ó. Já era, ó. Ventilador de teto tá moendo e o dele tá parando. O meu é daquele giro. Já era. Já parou e o meu continua girando, galera. E o dele parou. Tá quantos pra mim já? Eu joguei 3 ventilador ruim dele, ó. Pera. Já ganhei de 3. De 3. De 3, cara. Já bateu o VT... Não, de 4. Já bateu qual? O VTX? O VTX, o Britânia, aquele mundo devagar e esse. O mundo devagar? Aquele com hélice preta. Ah, é verdade. Bateu 4. Bateu o ventilador de hélice preta, né? Tá aí, velho. Qual que é o próximo ventilador teu? Vai colocar lá que tá feio. Agora muito forte. Vai perder de novo. Tem chance, Polaco. Qual que é esse aqui? Esse aqui é o Arnold. O Arnold é o mais fraquinho de todos. Eu vou ligar o meu. Pronto, vou ligar porque ele demora a embalar, galera. Aí, ó, vou desligar. Vou até deitar assim, ó. Esperar que ele demora. Ih, galera, eu não vou mais fazer vídeo aqui em cima, não. Tá louco? Eu nunca vi um cara que quer... Nossa, cara.
Vamos, velho. Levanta, mano. Vamos. Liga o teu ventilador aí que ele já vai levar um couro do meu Britânia Cancun 130 watts. É 130? É 126. Mas tu tá folgado demais, cara. Eita. Galera, vem aí. Escreve aí nos comentários pra ver quem vai ganhar. Se é o ventilador de teto ou é os ventiladores de mesa do Pietro. Pietrão, será que as crianças... Você acha que, aliás, será que esse vídeo merece o like porva da criançada? Com certeza, galera. Rumo aos 300 mil inscritos. Galera, olha, nós deu uma bombada aí, mas agora janeiro é um mês fraco, mas estamos aí na batalha. Vamos lá, Pietrão, ó no bip, ó. Com 267 mil inscritos. Ó, no bip, Pedro, 1, 2, 3 e ó. Foi. Você desligou, Pedro? Ó, Pietro. Tô de zóio no C, cara. Galera, o meu ventilador não para, olha só. Não para, galera. Não para. Não, já era o teu Arno. Galera, o Arno dele foi pra fita. Vocês estão vendo ali que parou, ó? Ó, vocês viram que parou? E olha em cima aqui, ó. Girando. Sem chance, polaco! Foi-se o teu Arno. Teu Arno não ganha de ninguém, polaco. O teu Arno não ganha de ninguém. 5. Já derrotei 5 ventilador. E pra eu tomar vitamina de banana, eu tenho que pegar e derrotar todos os ventiladores. Nossa, tem ventilador a rodo aí, hein? Mas Jesus, falta quanto ventilador pra me derrotar? Vou fazer uma aposta. Se você perder uma vez, você tem que tomar uma vitamina de banana. Como assim perder uma vez? Se você perder uma vez dos Por que você traz vários e eu tenho que ganhar com um só? E o meu tá girando ainda. Eu tenho que ganhar com um só, mano. Qual que é a tua? É você que escolheu. Eu que escolhi, porque eu sempre escolho os melhores, né? Sem chance pra esse teu ventilador Britânia aí. Eu vou ligar o meu aqui, porque o meu Britânia é top mesmo. Sem chance pra esse teu Britânia, Pedro. Aqui é meu garfo e faca. Eu quero ver. Qual que é esse aí? Você nem fala, você nem faz... Você nem... Britânia Super Turbo 4130 watts. Você nem apresenta o teu ventilador, mano. Você não apresenta, mano. Você, olha... Ele vai se apresentar. Ele vai se apresentar. Pessoal, eu sou o Britânia Turbo. Ah, que vai se apresentar. Super Turbo 4000. Esse aí vai perder feio, ó, galera. Vai nada. Vai, liga. Quero ver, galera. Eita, tá na 2. Quero ver, galerinha. Quero ver, ó, o meu Britânia tá ali, ó. Meu Britânia tá ali, galera. Quero ver quem vai ganhar, galerinha. Vamos lá. Então vai lá, Pietrão. No bip, ó. No bip do meu controle, Pietrão. 1, 2, 3, vamos ver, ó. Foi. Galerinha, quero ver. Ele disse que esse Britânia dele vai ganhar. Esse aqui, esse é o Super Turbo 4000. Eu não sei se ganha não, hein. Já era. Esse teu ventilador aí. Vai, Britânia. Então, não, então tira a mão do cabo. Ah, o cabo tá conectado ali. Ih, já perdeu. Já foi pra fita. Nossa, mãe. Não adianta olhar pra mim com essa cara de traquina. Tu perdeu de novo. Ah, mas agora eu vou pegar um pouquinho. Você perdeu de novo, Pietrão. O que é esse, mano? Cadência que bate um. Ah, esse cadência é lento também. Deixa eu ligar o meu aqui já, galerinha, pra deixar ligando, porque ele demora a embalar. Ah, era esse teu cadência. Esse teu cadência também é manco. Manco, velho. Pra que ligar o bicho e fazer essa ventania louca? Nossa, mas faz muito vento esse cadência. Pelo amor de Deus, cara. Caramba, tô quase me derrubando aqui, cara. Olha, coitadinho do meu ventilador de teto. Nem parece o barulhinho dele. Só parece barulho desse barulhento aqui. Nossa, mãe, Pedro. Vamos lá, galerinha. No bip aqui, Pedro. No bip do controle. 1, 2, 3 e... Foi. Ó, você demorou de ligar, mano. Você demorou de ligar, velho. Se começar assim, roubando de mim assim, ó. Mas mesmo assim eu vou ganhar, cara. O meu detona. Olha só, galerinha. Esse é muito rápido. É nada. Manco mesmo. Manco. Galerinha, o ventilador do Pietro é manco. Os ventiladores... Vai, cadência. Já era, velho. Presta atenção na velocidade do teto e veja a velocidade do teu cadência, cara. Já morreu o teu cadência. Morreu o teu cadência. Agora vai para as aulas dos difíceis. Coitado, cara. Que difíceis? Dos difíceis ventiladores. Agora duvido que ele... Qual, velho? Se liga. Qual?
Qual o difícil? Agora é o Cadence Turbo Comfort. É outro fraquinho, outro fraquinho. Esse é o que vai destronar o meu... Destronar? Ué, destronar destruir. não, é destronar e tirar do trono, né? Porque por enquanto o meu tá sentado no trono, né? Não é verdade? Ó, vou ligar o bicho. Vou ligar porque ele precisa embalar, né? Vou esperar. Coitado do teu cadence. Qual que é esse teu cadence? Turbo Comfort. É fraquinho, fraquinho. Aqui, ó, tá escrito Escreve aí, ó. Cadence, Turbo Comfort. cadence turbo fraquinho. Escreve assim que é melhor. Sem chance. Você disse do meu Cadence. Cadence turbo fraquinho, é. Vai ver. Então vamos lá, Pietrão. Eu quero ver se o bicho vai ganhar mesmo. Galera, esse aqui, ó, o Pedro disse que é rápido. Eu até vou sair do meu conforto aqui, ó. Pra filmar o bicho de mais longe. Deixa eu pegar o bicho de mais longe. Papai, entendi porque ele é todo conforto. Porque você saiu do seu conforto que ele tá na sua frente. Ah! Que lega, cabeçudo de bigorna. Olha lá, galera. E o pior que... Tá doido? Eu tenho que ir mais longe. Tem que ir mais longe, galera. Ô, meu grito, papai. Vai lá. Pietrão, no bip. 1, 2, 3 e... Pera aí. 1, 2, 3 e... E o meu controle quebrou, galera. Não tá funcionando mais meu controle. Pera aí. Foi. E controle. Não me deixe na mão agora. Não me deixe na mão logo agora que eu tô confiando em você. Você vai me deixar na mão, controle? O que é isso? É? Meu Cadence vai ganhar do seu bicho. Já era teu cadence, cara. Olha lá, já parou, olha lá. Já era teu cadence. Já parou, velho. Já parou teu cadence. Como Teu você cadence já... Ele tá indo muito rápido e você já tá devagar. Teu cadence já parou, Pedro. Teu cadence já foi pra fita. Nossa, mas teu cadence não vai parar, não? Para, cadence. Não vai. Por favor, cara. Não vai parar. Para, cadence. Ah, olha, esse cadence é rápido, bicho. Ai. Lapada seca. Sai fora, cadence. O meu ventilador de teto é campeão e é super campeão. Para, cadence. Ai, meu Deus. Tá começando... Ah, meu Deus, tô começando a ficar com medo, galera. Ai. Para, cadence. Para, cadence. Ai, o ventilador de teto ainda tá girando. Ele girou mais uns milímetros. E o teu cadence foi pra fita. Agora é o... O que eu vou ver? Agora, olha o tamanho do ventilador. Qual que você vai colocar? Mais um que ganhei. Mais um. Ah, esse aí nem é de... Esse ventilador nem é de mesa. Viu de mesa, né? Esse nem é de mesa, velho. Ai, galera. Arruma esse negócio aí. Nem é de mesa isso aí, cara. Tem que pegar assim. Eita, beleza? Ó, deixa eu ligar o meu. Ligar o meu, porque o meu é monstro, né, cara? Nossa, o meu tá arrebentando com a boca do balão. Não tem ventilador pra ganhar do meu, galera. Já era esse teu Arge, cara. Quem mandou? Esse também é lento pra embalar, né, Pietrão? Não vai ganhar do meu ventilador, não, cara. Nem pode. Eu vou parar ele aí se ele começar... Eu vou parar ele aí. Embalou já? Já embalou, sim. Já embalou? Já. Ó o bip, ó. Foi. Ó, parou? Pá. Olha, Parou? você para de me roubar, velho. Eu puxei e ele desligou. Ele desligou. Vamos lá, AG! Vamos lá, AG! Ele vai ganhar! Vai ganhar nada, mano. Vai ganhar nada. Já tá parando teu Arge. Teu ar já tá parando já. Aí, ó, tá fraquinho, rapaz. Tá fraquinho teu Arge, cara. Teu Arge tá fraquinho. Vamos ganhar, por favor. Para, Arge. Para! Chega, mano, para! Não precisa parar não, cara. Ele só tá brincando com você. Para! Chega, Arge. Vamos Chega. nadar. Chega! Vou nadar! Para, cara! Vou nadar! Para! Parou teu Arge. Parou! Vou Mas nadar. esse Arge não para essa coisa! Para! Vai, o grito Ai, tá Jesus! parando. Para, Só para! um pouquinho. Vai, Arge, para! Arge. Para, para! Para, querido! Esse Arge tá de malandragem, cara! Vitamina de banana. Esse Arge tá de malandragem, cara. Não acredito, galera. Não parou? Ah, meu Deus do céu. E aí, cara, e agora? Qual que é esse aí? Apresente esse branquelo aí que parece um pacotão de leite.
que você falou do Ventson? Ah, Ventson. Sai fora com o Ventson. Esse que é o Ventson White. Ele é muito potente. Muito rápido. White. E não vai ganhar do meu ventilador de teto. Vou ligar já o meu ventilador de teto, né? Sem chance pra esse teu ventiladorzinho. Esse branquelinho aí, pacotão de leite desbotado. Não vai ganhar. Não vai ganhar mesmo, mano. Não vai ganhar, cara. Já era, Pietrão. Tô só esperando. Tá esperando? O senhor vai lá que o senhor mora devagar. Tá. Ah. Desliga então, desliga. Se o seu é tão rápido, por que você não desliga antes o teu? Ah. E o medo? E o medo? E a falta de confiança? Ó o bip, ó o bip. Vamos lá? Então vai. 1, 2, 3 e... Foi, você deu mais um toque. Não. Você deu mais um toque, mano. Não, Você tá de roubeira pro meu lado. Olha o que aconteceu. Você desligou e não fez o bip. Eu achei que podia ligar. Daí quando deu o bip, eu desliguei. Você tá de roubeira pro meu lado. Eu vi que você roubou, mano. Dessa vez, você deu de roubar. Eu vi que você roubou. Eu vi que você roubou. Não roubei, não. Sim, senhor. Roubei, não. Eu vi. Eu vi que você tá de ladroagem, velho. Eu vi que você tá de ladroagem. Olha como o vento é rápido. Não para. Ô, velho, você é rápido. É nada, é manquinho. Manquinho. Quem vai ganhar vai ser o meu ventilador de teto, porque o teu vento já tá parando e o meu é monstrão, tá girando forte pra caramba, cara. Já era pro teu vento, Pedro. Teu vento aí vai perder mesmo. Esse teu vento aí não bate nem um minuto, cara. Não bate nem um minuto. O Pedro comprou um ventilador. Você viu lá, Pedro? O Pedro comprou um vento sol preto lá pra arrebentar com o teu vento sol, cara. Ai, perdi, galera. De novo, não acredito! Ixi, caraca, galera. Perdi mais uma, não acredito, galera. Você acha que esse aí vai ganhar agora? De novo? Não vai, mano. Não vai, porque... Deixa eu ligar o meu. Aí. Esse aqui... Porque o meu é um monstrão, né, cara? Perdeu duas vezes. Quantos Pior que perdeu duas vezes vezes. bate rodando? Esse aqui, ele bate desligado, ele bate o dia inteiro ligado. Não, eu tô dizendo em quanto tempo ele fica rodando desligado quando você desliga. Ah, ele bate bastante, ele é bom. Ele é bom, cara. Não vai, eu quero ver. Ah, só pra você ter uma ideia, esse aqui já bateu 1 minuto e 43. Ah, conversa, galerinha, conversa com o Esse Pedro. aqui só Ele só quer fazer pressão psicológica na nossa mente. Pressão. O ventilador de teto, você não tá escutando, não. É só pressão psicológica. Manda ver então, Pedro. confia. Vamos lá, então. Confia. Já embalou? Tá rodando a cabeça. 1, 2, 3 e... Ó o bip. Foi? Ó, você demorou a desligar, hein? Eu percebi que você demorou a desligar. Eu percebi que você levou 1 milésimo pra desligar, cara. 1 milésimo... 1 milésimo? É sim. O que isso tem a ver? Galerinha, se você chegou até aqui, não se esqueça de deixar o like, porra. Se inscrever no canal e compartilhar os vídeos aí. Olha, manda pra todo mundo aí no teu WhatsApp. Fala assim, assista esse louco aqui do Pietro, que esse Pietro é maluco por ventilador, gosta de ventilador e tem uma coleção aí gigante de ventilador que eu vou vender tudo. Vou vender tudo, não tô nem aí. Vou vender tudo esses ventiladores. Eu acho que isso não vai acontecer. Eu não sei, você tá com torcicolo, com cachumba, ou o que está? Porque você anda com o pescoço torto, mano. E agora você foi dar uma cabeçada na bola e a cabeça ficou enterrada no pescoço, né? Opa, olha pra cima. Ah, meu Deus do céu. Ô, ventilador de teto, por favor, cara, não me envergonhe, não me envergonhe. Ah, meu Deus do céu, já era o meu ventilador de teto, já morreu. Parou. Ah, não acredito, perdi de novo, galera. Tá louco? Galera, não tem um ventilador que ganhe desse Britânia aqui, ó, turbo, BVT aqui, 510. Esse Britânia, até hoje nós não encontramos nenhum ventilador que bata ele. Se vocês têm algum aí, manda um desafio pra nós que nós queremos desafiar vocês. Um ventilador de mesa que consiga bater ele, né? Não, se vocês têm um ventilador aí que consiga bater esse ventilador aí, manda um vídeo pra nós aí no desafio que nós vamos colocar no canal, hein? Porque hoje, pra falar a verdade pra vocês, só tem um ventilador de teto aqui em casa que ainda é estragado, que não funciona, que conseguiu vencer ele. Ele deu alguns milésimos a mais do Não que... interessa, venceu, cara. Interessa, se venceu com uma rodadinha... Não é... Ah, não interessa. Não Ele deu adianta. alguns segundos a mais.
ganhou por milésimo, ganhou. Interessa. Se vocês têm, galerinha, manda um vídeo pra nós, que nós vamos fazer um vídeo desafiando aí. Pietro, falou. Até o próximo vídeo, galera. Tchau.